vida preparada. Sabe, pra você é uma guerra espiritual que você não vê. Amigo rodeando, querendo atacar, mas o Senhor chegou onde, meu irmão? Chegou aqui pra guerrear. Eu quero ouvir, declare isso com força. Ele vai te exaltar humilhado, ele vai te abater exaltado, ele entra contigo no fogo e caminha do fogo ao teu lado. Ele vai confundir o inimigo, ele vai te livrar do perigo, ele vai te beijar contra eles, ele vai ser teu amigo. Ele livra do arco de longe, ele livra da lança de perto, ele queima o sal no fogo, ele é provisão. Seja no vale, está levando as suas mãos e declare: Deus vai fazer e vai mudar a cena. Vai fazer a roda grande passar dentro da pequena. Vai fazer surpresa quente aqui. Eu quero agradecer essa oportunidade, uma honra de estar aqui louvando a Deus. Vim acompanhada da minha família, minha mãe, meu pai, minha irmã. E essa música que eu vou louvar agora, eu acabei de lançar. Não sei se vocês conhecem não, sabe? Mas ela canta assim, ó. Eu sei que eu estou só. Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Acho que vocês nunca viram eu tocando violão, né? Mas o barulho é. Senhor, por mais que eu fale que eu não tenho medo de cair. Você pode acender a luz, a lanterna do celular? Fico acende aí, ó. Ser humano com defeitos imperfeitos, mas sei que os teus olhos estão
só vem a me vigiar. Mas quero ouvir, mas quero ouvir tua voz me dizendo: não temas, sou contigo, só confia em mim. Eu sei que não estou só, não estou só, posso até descansar, repousar em teus braços. Acho que vocês aprenderam, vocês aprenderam? Aprenderam? Senhor, por mais que não bomba, pois sinto, seja agora do Deus, não estou só. Ou ficar no sofrimento.